Convoco o senhor secretário, vereador Marcão da Academia, para fazer verificação de presença. Senhor presidente, estão presentes os seguintes vereadores: vereador Zé Luiz, vereador Lino Bispo, vereadora Flávia, vereador Esdras Andrade, vereador Marcão da Academia, vereador Juvenil Silvério, vereador José Dimas, vereador professor Calazans Camargo, vereador Sérgio Camargo, vereador Robertinho da Padaria, vereador Roberto do Eleven e vereador Ciborgue. Havendo o número legal e sobre a proteção de Deus, e lembrando que todo poder emana do povo, declaro aberta octogésima segunda sessão ordinária da quarta sessão legislativa da 17ª legislatura. Informo a todos presentes que, no tema regimentais, a votação das proposituras se dará de forma simbólica. Esperemos a sessão por alguns instantes para organização da pauta. Reaberta a presente sessão. Com a palavra, o vereador José Dimas. Boa noite, presidente, colegas vereadores, público que nos acompanha pela rede social e também servidores dessa casa. Senhor presidente, primeiramente, gostaria de fazer alguns pedidos. Primeiro, que a votação acontecesse, votação em bloco. E a inclusão de alguns documentos, indicações 4064 a 4066, requerimentos 1493 a 1495 e moções 83 a 93 e documentos diversos, número 677, que trata o seguinte: de autoria do Ministério Público do Estado de São Paulo, a ementa diz o seguinte: encaminha o ofício de número 505/2020, da 7ª Procuradoria da Justiça, São José dos Campos, cuja referência trata-se de representação civil número 430719-003-0008-2020-8, solicita a apresentação de esclarecimento sobre as irregularidades noticiadas, em especial aquelas ocorridas na Comissão Especial de Inquérito dos Tablets, Programa Escola Interativa. Solicito ainda, senhor presidente, destaques das moções da moção 43 e do requerimento 1495. Obrigado. Retificando, presidente, destaque da moção 93. Obrigado. Em votação, o pedido verbal do vereador José Dimas. Vereadores favoráveis, permaneça como estão. Os contrários, se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Gostaria de registrar um minuto de silêncio. Nesta manhã de hoje veio a falecer o meu amigo, meu irmão, parceiro, Josias dos Reis. Gostaria de deixar registrado, então, o seu falecimento. Meus pêsames aos familiares de Josias. Josias trabalhou com a gente um tempo no gabinete, depois vinha nos ajudando aí na campanha passada, essa atual também agora. É um parceirão, um amigo, que vai fazer muita falta, mas muita falta mesmo. Veio falecer essa manhã.
Com a palavra, o vereador Ciborgue. Boa noite, presidente, vereadores, público que nos acompanha pelas mídias sociais e pela TV Câmara. Eu gostaria de aproveitar o ensejo, presidente, para solicitar também 2 minutos de silêncio também para mais 2 pessoas, se possível. Faleceu ontem, dia 7 de dezembro, o senhor Vanderlei Godoy. Ele foi sepultado no cemitério Padre Rodolfo Komorik, tinha 78 anos. O senhor Vanderlei Godoy é pai do nosso amigo Marcelo Godoy, do Instituto IEPA, e da senhora Olga Godoy. Os nossos sentimentos, né, eles eram ali do Núcleo São João, da Paróquia Sagrada Família. Então, aqui o meu abraço para o Marcelo. Hoje a gente conversou, eu levei um susto, né? Porque na hora que eu fiquei sabendo do falecimento do pai dele, e a gente conversou muito, porque nossos pais eram amigos, né? Então, estão lá em cima, lá agora, torcendo para a gente aí. Então, 1 minuto também para o senhor Vanderlei Godoy. E uma outra senhora que morreu hoje também, foi sepultada no cemitério de Santana, a dona Roseli Ferreira de Bareiro. A dona Roseli Ferreira de Bareiro, mãe do nosso amigão, o Rubens Bareiro, o Rubão. Então, quero aqui também, Rubão, nossos sentimentos, força para você. Que nem eu falei, Rubão, não é fácil, a gente sabe disso, a gente enfrentando esse período aí, né? O falecimento do meu pai, que faz 1 ano também, então a gente tem que dar força para os amigos aí. Então, nossos sentimentos também para a família da senhora Roseli Ferreira de Bareiro. Uma palavra ao vereador Juvenil Silveira. Senhor presidente, quero pedir também 1 minuto de silêncio pelo falecimento do jovem João Paulo da Silva Fávaro. Ele faleceu num acidente que teve na Via Cambuí, anteontem, dia 6 do 12, né? Então, a família do João Paulo da Silva Fávaro, nossos sentimentos. Que Deus o tenha no céu e que possamos aqui render homenagens a todos aqueles com quem ele deixou saudades. Obrigado, presidente. Com a palavra, o vereador José Luiz. Senhor presidente, boa noite. Boa noite aos demais vereadores, público que nos acompanha pela TV Câmara e também pelas redes sociais. Senhor presidente, para registrar, creio que momento histórico hoje, a vacinação que começou no Reino Unido. E a curiosidade foram a senhora de mais de 90 anos, a senhora Margarete, que recebeu a primeira dose lá. O mundo acompanhou esse ato. E em seguida, senhor presidente, chamou também bastante atenção o primeiro senhor que foi sexo masculino, né? Que foi vacinado com o nome de William Shakespeare, 82 anos, trazendo muita esperança aí para o nosso mundo, que a gente possa o mais rápido possível, em todos os países, começar a chegar aí as vacinas e todo mundo passar aí por essa fase de imunização. Então, um fato bastante curioso hoje no Reino Unido, todo mundo acompanhou, uma idosa de 90 anos e o senhor William Shakespeare, de 82 anos, que receberam aí as primeiras doses. Uma palavra ao vereador José Dimas. Senhor presidente, depois de conversar com as lideranças dos partidos, venho solicitar que a última sessão deste mandato, que acontecerá no dia 17, e solicito que seja, em vez de 17h30, seja antecipada para amanhã, para a parte da manhã, às 10 horas. Obrigado. Em votação, o pedido verbal do vereador José Dimas. Vereadores favoráveis, permaneça como estão. Os contrários, que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade.
José Dimas, então, por favor, com a palavra. Senhor presidente, retificando para deixar bem claro, a solicitação é que a última sessão, que acontecerá no dia 17, eu solicito que seja antecipado o horário, em vez de 17h30, que aconteça no dia 17, pela manhã, às 10 horas. Obrigado. Novamente, então, colocando em votação. Em votação, o pedido verbal do vereador José Dimas. Vereadores favoráveis, permaneça como estão, e os contrários, que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Passaremos ao processo de votação das atas e das proposituras constante do expediente. Em votação, as atas das sessões ordinárias realizadas nos dias 1º de dezembro de 2020, 80ª sessão ordinária, 3 de dezembro de 2020, 81ª sessão ordinária. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão, e os contrários, que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Em votação, o requerimento e a moção que sofreram destaque pelo vereador José Dimas. Vereadores favoráveis aos documentos, permaneçam como estão, e os contrários, que se manifestem. 3 votos favoráveis ao requerimento, senhor presidente. Com 3 votos favoráveis, está rejeitados os documentos. Em votação, os requerimentos constantes da pauta da sessão de hoje, 8 de dezembro de 2020, bem como os documentos inseridos nesta data. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão, e os contrários, que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Passaremos agora ao horário do pinga-fogo. Com a palavra, o vereador Ciborgue. Obrigado, presidente. Eu gostaria aqui de comentar que na rede municipal chegou ao nosso conhecimento que está faltando um medicamento que chama-se Herceptin. Tá? Esse medicamento Herceptin é um medicamento usado para a doença do câncer, para as pessoas que estão fazendo quimioterapia. Então, esse remédio, eu quero agradecer ao doutor Danilo, e eu também tive o amplo retorno do DRS de Taubaté, porque esse medicamento, muitas pessoas estão falando que é um medicamento fornecido pela Prefeitura Municipal. Esse medicamento Herceptin, presidente, não é fornecido pela Prefeitura Municipal, e muito menos pelo governo do Estado. Esse medicamento, ele é fornecido pelo governo federal. E até o prezado momento, esse medicamento não chegou na DRS. A DRS já fez, e o próprio doutor Danilo já fez a solicitação para o Ministério da Saúde. E, infelizmente, até ontem, né, o medicamento não chegou, e tem várias pessoas que fazem uso desse medicamento no Hospital Pio 12, e várias pessoas não estão conseguindo ser medicadas, presidente. Estão deixando bem claro que esse medicamento não é da rede municipal e também não é da rede estadual, sim da rede federal, Herceptin. Tá bom? Quero agradecer ao doutor Danilo, que rapidamente me respondeu aqui. Eu estou publicamente colocando isso para a comunidade que está me procurando e questionando a respeito desse medicamento, presidente. Ok, vereador. Fica registrado. Primeiro escrito para falar no Pinga Fogo, vereadora Amélia Naomi. Vou falar 5 minutos? 5 minutos. 5 minutos, vereadora? Não, é 5, só vou ler a moção do senhor. Tá bom, então. Boa noite a todos e a todas. O
Hoje é 1000 dias do assassinato de Marielle e Anderson. E a pergunta que fica, quem mandou matar Marielle? Então, essa é a nossa grande questão. Desde o dia, aliás, essa casa que tem um registro do dia do assassinato, nós fizemos uma moção, fizemos uma manifestação lá na Rodoviária Velha, com um movimento de mulheres e várias entidades dos direitos humanos. Mas, senhor presidente, eu hoje quero falar aqui da moção de solidariedade que foi aprovada nessa casa em apoio ao Sindicato dos Servidores Públicos Municipais, CITESESP, pois a categoria decidiu entrar em greve a partir de amanhã, em campanha salarial por melhores salários e condições de vida. Então, no nosso requerimento, nós estamos fazendo um apelo ao governador João Dória para que ele abra um canal de negociação com a categoria que sofre com o descaso da administração pública do Estado de São Paulo. Então, vou aqui ler a carta aberta e do sindicato e suas reivindicações. O sistema socioeducativo de São Paulo diz um basta aos ataques da Fundação Casa e do governador João Dória. Na Assembleia da Socioeducativo, que aconteceu no sábado, ratificou a greve da categoria a partir do dia 9, que é a partir de amanhã. A categoria está cansada de tantos descasos e precarização nos locais de trabalho. A Fundação negou diversas reivindicações essenciais da categoria. Alastrou o processo de negociação do dissídio durante meses, de uma forma arrogante, e tentou calar as nossas justas demandas, concedendo o que já temos. Entre as pautas rejeitadas pela Fundação Casa estão a escala de revezamento setorial, índice de reajuste econômico, índice inflacionário, redução da carga de trabalho sem a redução de salários do setor pedagógico, a retomada do plano de carreira, cargos e salários, a garantia de folgas das horas geradas pela escala dos servidores que trabalham a escala 2x2. O sentimento de revolta da categoria é potencializado pela crise sanitária que o mundo enfrenta, que é a Covid-19. Mata e parece que o governador e a executiva da Fundação Casa estão pouco se importando com as nossas vidas. Desde o início da pandemia, o sistema socioeducativo de São Paulo vem sofrendo com a doença e com as más decisões das autoridades. Aproximadamente 2 mil trabalhadores com Covid, vários em estado grave na UTI, e já registramos óbitos. A Fundação Casa insistiu na volta ao trabalho do grupo de risco. A Fundação não forneceu EPI de qualidade, a Fundação não realizou testagens periódicas em funcionários e adolescentes. A Fundação fecha unidades e a Fundação extingue o grupo de apoio. A Fundação transfere a conta da crise para as costas dos servidores e servidoras do sistema educativo. A nossa proposta, a nossa segurança e saúde não pode continuar sendo negligenciados. O aumento abusivo do convênio médico piorou a situação econômica de todos os trabalhadores que tiveram reajustes nos seus salários e ainda enfrentamos o possível novo aumento do convênio em 2021, pois o índice de sinistralidade que a Fundação impôs a seus trabalhadores ultrapassou e muito neste momento de pandemia. Somos trabalhadores essenciais,
Portanto, precisamos de segurança no nosso ambiente de trabalho e não de precarização do sistema socioeducativo. Quem está sucateando e menosprezando a vida dos servidores do sistema socioeducativo? Quem está sucateando e menosprezando a vida do sistema é o governador João Dória e a Fundação Casa. Os trabalhadores e a família dos adolescentes não merecem esse desprezo. Então, essa moção foi aprovada e foi solicitada pelo presidente César Horta, que é do Departamento Jurídico. Essa casa aprovou e eu espero que o governador faça as negociações e que essa pauta dos trabalhadores sejam atendidas. E amanhã, todo o apoio a essa greve justíssima dos trabalhadores da Fundação Casa. Muito obrigada. Passaremos, então, agora a um minuto de silêncio. A pedido do vereador Robertinho da Padaria, vereador Ciborgue, vereador Juvenil Silvério, pelo passamento dos senhores Josias dos Reis, Vanderlei Godoy, Roseli Ferreira Bareiro, João Paulo da Silva Fávaro. Nada mais. Havendo a tratar, está encerrada a presente sessão.